do Vale está aí. Opa, a galera do Vale está no festival, mais um festival. E aí, o que, que vocês estão achando do Otacílio? Bom, nem começou, né, verdade? Começou, né? Realmente. Então é isso que eu tenho pra achar, é que não começou. É, realmente. Depois de começar, eu volto aqui e falo com vocês. É isso aí, cara, vai ser uma desgraceira hoje, ó. Já são quantos Otacílio na carreira? Cara, meu primeiro. Primeiro? De vocês? Segundo. Segundo? Segundo. Opa, qual foi o primeiro que vocês vieram? O nosso foi 2017. 2017 teve o Atômica? Atômica, o Violator? Isso, Violator. Isso, Violator, Atômica. Somberland também. Somberland. É isso aí, galera. Isso, comprometedor. Sinceridade é tudo. Não, mas essa é uma pergunta muito comprometedora, né? Isso. Mas, mano, já começou, velho. A gente tá aqui. Sobrou pra ti, Ariel. Ixi, sobrou pra ti. Sobrou pra ti. Qual banda preferida do Fest? Mano, corta. Não vou escolher uma. Corta. Várias, todas aí são maravilhosas. E é isso aí. Corta. É isso aí, todas as bandas. E aquela chamadinha pro River, chamando a galera. Setembro. Setembro aí, River. E é isso aí, mano. Quatro dias, galera. Quatro dias. Bora lá! É como sempre, sempre receptivo, familiar, é uma coisa gostosa de se vir desde o início do acampamento até o momento das bandas, você sempre está em casa, é uma coisa fantástica, o outro sempre arrasa. Isso aí, Samantha! Qual banda preferida aí tua do festival? Ah, vamos ouvir um Slammer hoje, vamos ver. Qual? Slammer? Ah! Aí, Urso! Viu, ó? Banda preferida aí, ó. Qual é o teu nome? Big Smoke. Big Smoke, a banda preferida dele no festival. Valeu, Urso! Hey, eu sei, tá? 17 anos, The Torment, embora a gente não tá tocando no Fest, mas prestigiando as bandas, como cara, sempre. A nossa região aí. Opa, sempre. Peita da Luxúria de Lilith. Irmãos. Alisson. Alisson Bracar. Baracna, toda a galerinha ali. Foda a galera lá. No caso, acampando. Borão! Um videozão aí, ó. Acampando aí. Qual é a tua experiência aí já no festival? Falaram que já pisou na bosta, verdade? Ah, mas eu não fecho sem pisar na merda, não sou eu. Realmente, realmente. Renan, o que tu acha aí do festival? Vamos lá, né, cara? Quem aí, tu? Qual é a tua expectativa? Qual a tua banda que tu quer preferida aí do festival? Cosmic Soul, cara. Cosmic Soul, ó, Cover Death. Uma sonzeira. E aí, galera, Volco Morte já tá aqui no Otacílio Rock Festival 2020. Qual a expectativa aí para o show? Cara, hoje a nossa expectativa é boa porque a gente nunca tocou aqui na Serra Catarinense, por incrível que pareça, a gente morar tão perto, não ter tocado aqui ainda. Cara, é o melhor possível, cara, porque um puta evento, cara, já famosíssimo aqui pra gente, da região e de Santa Catarina, um festival desse aí. Então, cara, a gente tá muito feliz por tocar aqui hoje, cara. Opa, Tuca, fala aí do novo álbum aí pra nós. Pô, então, vamos executar algumas músicas aí do novo álbum, né? Mostrar pro pessoal aí o que a gente tá fazendo e até vamos tocar algumas coisinhas novas também. Opa! E aí, qual é a tua expectativa aí para o festival? Qual banda, além da Volkmar, tu tá esperando? Ah, comprometedora, hein? Agora comprometedora. Não, todas as bandas aí, né, cara? Tem muita coisa pra assistir aí, festival recheado de banda, né? O pessoal às vezes reclama que não tem, mas, cara, bem diversificados estilos aí. Gordos vai ser massa aí também. Gordos amanhã, final do dia, é uma expectativa. Toda banda é que toda banda merece o seu respeito, cara. Com independente certeza. De você gostar do estilo ou não, cara, toda ela merece um com respeito. Certeza. Tem que estar lá, no mínimo, prestigiando, cara. Tem que ter um respeito por qualquer uma delas, entendeu? Com certeza. Independente de você gostar ou não. Isso é recíproco, né? De recíproco, cada banda. Tem que ser recíproco. Exatamente. Com todos, entendeu? Comer um pastel antes de tocar é sempre bom, né? Não, pois aumentar é, cara. Um pastelzão. Comendo com as forças aí logo pra subir no palco aí. Então, apenas se nutrindo um pouco, né? Cheguei há pouco aí, então já conheço o local aí, já vim em outros eventos. É massa pra caralho estar participando. É mais no início agora. Mas é isso aí, cara. Depois a festa vai continuar com certeza, tem banda pra caralho aí hoje. Vai ser animal, mano. Com certeza. Valeu. Ah, falou. We'll be right back.
sabe, da seriedade, de toda a estrutura que é feita. Então isso gera segurança, né, cara? Então, bem, é só a gente fazer a nossa parte. E claro que é foda mesmo a gente perceber que tinha um pessoal aí que estava para nos ver, estava esperando, que entra no clima, tudo isso contribui para caralho. La verdad que este toque de hoy fue bastante emocionante, o sea, nos gustó mucho porque tuvimos mucha receptividad de la gente, ellos se contentaron mucho con lo que hicimos y eso fue también retribuido por nosotros, así que... Muito especial, né? Até quando que nós entramos em contato com o Flávio e tal, nós sentimos, né, que conseguiram uma vaguinha para nós aí, né, no Tacílio. Nossa, cara, tipo, não pensamos nem duas vezes. Imagina. É, nem duas vezes, né, porque já é complicado, né? E aí num festival assim, cara, de nome, né, de tá, porque assim, querendo ou não, nós tocamos no Metal Sul, né, festival, foi o primeiro grande festival, e agora o Tacílio é o segundo grande festival. Eu nunca consegui um espaço tão bom assim, para mostrar realmente para o público. De devassas, filhas da terra, que emane o fogo aos vales, sai sombras da ira, meus cânticos fiz, sai sombras da ira, a herança maldita se faz. Abraços, demônios e demônias, logo tem novidade da The Tormit tocando ao vivo também. Isso aí, Vanderceras! Leave me back like the sun.
sonho de qualquer banda, né, do underground, assim, qualquer banda de metal, pisar no palco do Otacílio é um negócio indescritível, assim, tipo, desde da tramitação ali da organização, quando eles entram em contato, quando a gente vai passando as informações, é tudo uma atenção muito grande, na hora da parte técnica do palco, é equipe muito responsável, equipamento muito bom, sempre, né, eu como público falando também, né, tô sempre curtindo ali e tal, mas, cara, os caras não pecam em nada, assim, qualquer coisa diferente, a gente tem muito instrumento no palco, né, tem acordeão, tem teclado, tem dedo, tem três backing, três vocais, né, a bateria, tem um surdo ali na frente, né, então tem muita coisa. E eles, EVS, né, passando barulho de mar, a gente tem uns sons de fundo do show, né, e tudo isso foi atendido, assim, de forma magistral, né, cada detalhe, assim, foi atendido de forma magnífica. Então, tocar aqui pra essa galera, né, um público que vem de tudo quanto é canto do Brasil, assim, um evento tão tradicional que a gente sempre fomenta muito participar e tudo mais, né, não tem muita palavra, só agradecer mesmo, né, deles. Não sei se o João quer complementar. Cara, essa foi a realização do meu sonho, assim. Eu posso dizer que, assim, estou extremamente emocionado. O Cid já teve experiência com outras bandas e tudo e tal. Eu participei de alguns projetos covers, mas hoje estar assim no palco do Otacílio Rock Festival era uma coisa impensável, né? Para uma banda que está completando 2 anos de existência, e tirando que 1 ano foi só de trabalho de composição, a gente realizou um sonho que a gente não fazia ideia, assim, sabe? Foi mágico, foi espetacular. É meio que a realização de um sonho, assim. Eu até posso falar pessoalmente. Eu já vinha conversando durante várias edições com a Nani, a gente tentando fazer um negócio funcionar, e sempre tinha algum empecilho que acabava não rolando. E esse ano rolou, pô, tá sendo assim, foda, tá sendo muito massa, sabe? A gente chegou aí, a vibe da galera que tá aí, as outras bandas que estão aí também, tem uma galera legal pra caramba. Temos algumas pessoas que estavam aqui em 2011, mas a franca maioria é a primeira vez que está vendo a gente aqui. Quem é a primeira vez que está vendo a gente aqui? Chupa Corsas. Ah, e vocês que estão vendo pela primeira vez, estão curtindo? Fale para os seus amigos, fale nas redes sociais o que vocês estão vendo essa noite. É muito importante para o Corsas e para a cena do Heavy Metal brasileiro.